pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Tá começando mais uma dica e hoje eu venho compartilhar para vocês seis pomadas da farmácia que você não deve ficar sem essas pomadas, que elas trazem o milagre da beleza na sua pele. Ela tem toda a diferença em tudo que você precisa para cuidar da sua pele, com dicas caseiras, dicas bem simples que você pode fazer toda a diferença na sua pele com essas pomadas. Está chegando aqui nesse canal, sejam todos bem-vindos, meninas e meninos. Vem fazer parte desse canal onde eu compartilho dicas em gerais de beleza. Se vocês gostam de dicas como essa e quer mais dicas assim, deixa o gostei de vocês, já comenta também de qual cidade, de qual estado, de onde vocês estão me assistindo. E também já aproveita e deixa a sua sugestão de vídeo que você está precisando para a região que você mais está necessitando, para mim compartilhar dicas aqui para vocês, tá bom? Gente, então vamos lá que eu vou ensinar você a comprar algumas pomadas na farmácia que traz a diferença na sua pele. Gente, eu vou começar mostrando as mais antiguinhas, que é dicas das nossas avós, das nossas bisavós, assim, sabe? São dicas bem antiguinha mesmo, que dá diferença e que, gente, não dá para ficar sem essas pomadas. Então, vamos começar. Eu vou começar falando da pomada Minâncora. Essa pomada aqui, ó. Não tem condições, gente. Essa pomada, ela salva muito a pele da gente de espinha, de oleosidade, de fungos, né? Se caso a sua pele tá também sensível demais, ela ajuda bastante. Ajuda você a ter uma pele menos oleosa, tá, gente? Sem contar que ela é ótima para secar a espinha. Ela contém aqui, gente, zinco. Zinco é uma maravilha para tratar as rugas. Então, é uma pomada tira e queda para ruga, para as marcas de expressões, para clarear as olheiras. Então, eu não deixo de ficar sem a Minâncora e ela é uma ótima dica para fazer misturinhas caseiras. Então, não dá para ficar sem. Gente, já a outra pomadinha, vou falar para vocês, são três pomadas que eu tenho aqui para compartilhar com vocês. Eu tenho a Hipogloss de amêndoas, a tradicional e a transparente, tá? Eu tenho essas duas aqui e essa daqui, ó. A transparente é a que lançou há pouco tempo e olha, é uma maravilha mesmo na pele. Mas então vamos começar com a tradicional. A tradicional, gente, ela é boa para todos os tipos de pele. Só que nem todos os tipos de pele é compatível. Tem gente que não se dá bem com ela, porque ela é bem forte. Tem gente que dá, a pele se dá bem, porém o cheiro é desagradável, tem cheiro de peixe, realmente o cheirinho é ruim, né? E os benefícios dela é que é uma vitamina, que ela contém vitamina A, contém a vitamina E contém a vitamina D, gente. Ela é ótima também para cuidar da pele, ela contém o ácido de zinco. Gente, ela é ótima para as rugas, para clarear a pele, para clarear a olheira, para clarear as regiões ressecadas. Também ela é ótima. Já a Hipogloss de amêndoas. Gente, a de amêndoas, ela contém a vitamina A e a vitamina E, ácido de zinco e lanolina. Também é ótima para cuidado da pele. Já quem não se dá bem com a tradicional, vai se dar bem com a de amêndoas. Só que a de amêndoas, geralmente, ela não se dá muito com as peles muito oleosas. Já essa, já ela já não se dá mesmo, porque deixa a pele mais oleosa ainda, tá, gente? Então, tem gente que não gosta muito e acaba preferindo a tradicional, tem gente que gosta da amêndoas, então vai de você. A diferença de uma para outra da tradicional para a de amêndoas é que a de amêndoas tem cheiro. E a de cheiro de amêndoas, ela não é tão assim pastosa, tão pegajosa como a tradicional. Então também tem essa diferença na consistência, tá? Então também recomendo, eu acho assim que você que quer fazer investimento entre todas essas pomadas, você escolhe aqui. Mas são pomadinhas que faz milagre na nossa pele com dicas da farmácia. Hipogloss transparente, gente. Gente, essa pomada ela já é compatível com todas as peles. É uma pomada incrível, tem uma consistência incrível. Ela não deixa a pele oleosa, ela deixa a pele sequinha e bem macia. Já eu indico para todos os tipos de pele e ela é compatível a todo gosto, tá? Gosto assim, não de comer, mas gosto assim da gente gostar mesmo.
Gosto muito dela, super indico. Ela contém alto teor aqui, gente, de várias vitaminas, tá? Então, é uma pomadinha transparente já mais completa que todas as outras duas. Então, você pode investir nessa daqui que ela também é compatível para misturinhas caseiras. Gente, aí tem mais duas pomadas que eu também não abro mão. Uma, vou falar dessa aqui, Efiderme. Essa pomada Efiderme, ela contém a vitamina A, triclossano e pantenol. Gente, ela é ótima para hidratar e ótima para quem sofre de espinhas, pele muito oleosa. Essa pomada aqui, ó, Efiderme. Gente, ela é incrível, só que ela deixa a pele bem seca. Então, eu, Natália, quando eu vou usar, minha pele não é tão seca, não é oleosa. Então, é necessário colocar um pouquinho de creme na mistura pra ela não ficar com a pele tão ressecada. Não é que ela fica com a pele ressecada, mas ela deixa a minha pele bem seca. Então, se você sofre assim, você coloca um pouquinho de creme, pode ser creme Nivea, mistura e aplica entre a sua pele. E ela também, gente, é ótima pomada para tratar as manchas de espinhas, infecções de espinha, irritação na pele, enfim, tudo isso aqui. Então a Efiderme também é uma das pomadinhas que vale aí você ter na sua casa. E por último, eu vou indicar para vocês uma pomada, gente do céu, essa pomada, bichinha, é valiosa. É uma pomada que, na verdade, ela não é de assadura, não tem nada a ver com essas pomadas. Ela é uma pomada que é pra tratar varizes, que é a Iridoide. Gente, essa pomada, ela tem no mundo inteirinho, a Iridoide. Ela é uma pomada, gente, que ela vai tratar as varizes, as veias. Só que ela mexe na circulação da gente de uma tal maneira que, além de hidratar a região de hematomas, a região manchas escura, ela clareia e ela traz toda a diferença entre a região. Ela é ótima para ressecamento do corpo, ressecamento das mãos. Você que tá com as mãos muito ressecada, muito judiada, você pode pegar e utilizar essa dica, que também é incrível. É uma pomada que eu não abro mão em ter em casa, gente. É uma pomada muito boa mesmo. Bom, eu tenho mais pomadas para indicar para vocês. Quero saber se vocês querem mais dicas de pomadinhas incríveis da farmácia que faz a diferença na pele de vocês. Então, eu não mostrei todas. Então, se vocês querem ver mais vídeo como esse, deixa muito like nesse vídeo que eu vou voltar aqui e vou compartilhar para vocês mais dicas de pomadas baratinhas e que faz a diferença na nossa pele. Ambas, todas essas que eu mostrei, elas tratam rugas, marca de expressões, clareia a pele, melhora a elasticidade da viçosidade na pele e deixa sua pele ainda mais incrível. Gente, você pode estar fazendo um anti-idade aí pra você caseiro, sem que você gaste muito dinheiro com produtos praticamente barato e natural da farmácia, né? Aquelas pomadinhas bem da vovozinha mesmo que faz a diferença, tá bom? Então não esquece de deixar muito gostei pra me saber se vocês gostaram. E eu vou finalizar esse vídeo pedindo pra vocês compartilhar bastante essa dica. Se inscrever nesse canal se você ainda não é inscrito. Vocês sejam bem-vindas aqui, meninos e meninos. E muito obrigada pela presença de vocês. Fiquem todas com Deus, meninas e meninos. E até a próxima dica. Tchau!